They're all, this is Bruna, and we are in Brazil, in Espírito Santo, a very nice state. And Bruna is 18 years old, and she's an amputee. And Bruna has a lot of problems with her prosthetic. She wanted a new prosthetic. And those two people, she and Darcima, want to explain what's wrong with the prosthetic. Darcima, Bruna, que é o problema? Explica. Bom, o problema é que a minha perna está me causando sérios problemas. Vou mostrar para vocês que ela machuca muito os lados, né, do lado de cá, e bate no fundo. E me machuca muito. So what she's saying is that the pressure, well, the prosthetic is too big and she sink too deep inside. This prosthetic is much too deep and she touched the bottom. So she really needs a new prosthetic. This is her old prosthetic. Você utiliza a prosthetic no teu ramos? Desde quando, praticamente quase desde quando nasci. Que é o sapato? Se falar do sapato. O tênis? Aí eu que compro o tênis, ele é um tênis que tem que ter algodão por dentro pra durar mais ou menos um ano, porque o pé de borracha ele come meia, come o tênis dos lados, assim, tá vendo? Quando vai calçar é complicado, não posso usar salto na perna, então tem que usar tênis 24 horas, entendeu? Sim. What she's saying is that the feet of the prosthetic is so bad that she even glued this tennis shoe on the prosthetic. She even cannot wear any other shoes. And so we all hope you want to help Bruna. Okay, you can email Bruna at this address. Tarde demais pra você se tocar. Gostaria de fazer um apelo. Meu nome é Bruna. Para todos que estão me vendo, que eu queria trocar minha prótese, porque ela já está muito velha e minha mãe não tem muita condição de comprar uma melhor para mim. E essa prótese aqui, ela me machuca muito, entendeu? E eu posso mostrar para todos, né, como que é. Vamos ver como tá. Entendeu? A situação dela. Ela machuca aqui, assim, dos lados. Do lado de cá, ela te fere. Embaixo, assim, eu tenho que colocar talco, né, pra ficar melhor, pra não machucar tanto, né? E você mostra a próxima? Pode olhar dentro, como que é dentro, né? Bate no fundo e mostra, machuca embaixo muito. Tá colada. Embaixo já quebrou, né? A gente colou com prepox, né? Vamos ver até o quanto aguenta. Então ela fica agarrada no tênis sempre. Fica agarrada no tênis sempre, não sai. E ela é muito ruim pra mim andar, entendeu? Então eu manco muito com ela, porque ela, entendeu? Então tem como andar normal. E sua mãe não tem condição de comprar? Minha mãe não tem nenhuma condição de comprar, porque entendeu? É muito caro. É muito caro. E se ela tivesse, eu tenho certeza que ela me daria, entendeu? Então você gostaria, então, que as pessoas te ajudassem pra você comprar uma? É, eu vou pedir um apelo a todos que estão me vendo pra me ajudarem, entendeu? Eu tenho, né, que... Poderia estar fazendo isso por mim, né? Mas eu precisaria de mais pessoas, mais voluntários, né? Também eu até uma convivência melhor, tanto como andar, né? Que eu não tenho como andar direito. Porque essa é muito horrível. Está muito velha, é, está velha, tem muito tempo. Desde quando você teve esse problema que você tem. Exatamente. Entendeu? É de acordo com o meu crescimento, ela está bem pequena já. Já era os problemas, a falta de dinheiro, entendeu? Nossa, não tá tendo como difícil. Eu comprar outra. Você gostaria que todo mundo do Brasil pudesse te ajudar? É, eu gostaria muito, muito, tanto no Brasil quanto nos Estados Unidos, todas as pessoas da Europa, tanto faz, entendeu? Eu queria tanto uma pessoa muito te ajudar.